Tom e Jerry. O Malabarista e o Dançarino. Versão brasileira BKM. Muito bem, eu vou fazer um teste com vocês dois para ver quem irá estrelar o show. Pode começar o sapateado, Jerry. Oh, ótimo, vejamos agora o Malabarista. Muito bem, vamos ver o Dançarino de novo. Oh, e agora o Malabarista. Os dois são muito bons e eu ainda não consegui escolher. Continue ensaiando, voltarei em poucos minutos e chegarei a uma conclusão. Escute aqui, bichano. Deixa o rapaz em paz e volte para o ensaio se quer participar do meu show. Entendeu? Deixa o Dançarino em paz. Você será o astro principal.
Pensando melhor, eu tive uma ótima ideia. E agora, um novo número espetacular. O Dançarino e o Malabarista. Ah, formidável! Amanhã à noite repetiremos o número. Não, amanhã à noite você cairá duas vezes. Talvez eu lhe ensine um salto mortal triplo para usar na queda. Talvez...